Vamos lá ver uma coisa. Eu, quanto a mim, o que era preciso era que os americanos a mandassem bombas para tudo o que é país muçulmano. Hein? começava sem em Marrocos e só paravam, vamos expor, no Chile. Porque o muçulmano é um gajo que aquilo desde pequenos lhes ensinam a fazer bombas com uma garrafa de bagaço e uma caixa de fósforos. Estás a perceber? Aquilo é um povo que só está bem a arrebentar. Os gajos, um gajo daqueles que aos 15 anos ainda não tenha arrebentado com uma coisa qualquer, é um gajo que está lá a faltar ao respeito, ao Buda ou o que E mais, é que eu tenho um vizinho que teve imigrado nos Estados Unidos muito tempo. Epá, e o gajo sabe, porque os gajos lá dentro sabem, só que aquilo depois não passa cá para fora. O gajo sabe que os americanos. Estão a fazer uma bomba que só mata gajos muçulmanos. É. Que é uma bomba que vai lá pelo cheiro caril. Gajo que cheira caril está lixado. Por isso é que eu já a cortei com tudo o que é frito. Porque quando os americanos deslargarem a bomba, um gajo que tenha o cheiro a chamuça entranhado na roupa, não vai lá nenhum. Fica logo. Mais, outra. O meu filho anda na escola com um puto que é cigano. Que legamou há dias a lancheira. Não é? E depois querem que haja paz no mundo. O cigano é outros. Ciganos é, é um povo que era todo para ir à vida também. Bom. Pá, porque eu estive na Guiné. <laughs> tá bom? Eu estive na Guiné, sei como é que é isto, malta da tropa e tal. Está bem? Porque muitas vezes, na véspera de um combate, isto vi eu. Ninguém me contou, isto vi eu. Na véspera de um combate, havia gajos que metiam um dente de alho. Digamos no cu, que isto é mesmo assim, é? porque aquilo dá febre. É? E no dia seguinte, ai tal, sargento, estou com febre, não posso ir para o combate. E eu que nunca meti nada no cu, lá ia, vim aqui combater. Portanto, vocês, malta da tropa, não me banham com fitas, porque a mim não me apanham nessa. Que se a apanhar algum balásio. Porque nunca... Nem alhos, nem nada. Não meti isto. é No cu.